Fala aí pessoal do YouTube, beleza? Metralha Gamer de volta e hoje, galera, estamos aqui jogando de Ashe, cara. Isso mesmo, estamos de Ashe e hoje vamos atacar, galera. Eu só vou trazer só essa jogatina de atacar porque é o seguinte: eu tô fazendo uma chamada para você que joga Rainbow Six Siege, cara, porque a gente vai fazer o seguinte: eu preciso, né, de uma galera para estar jogando. Eu tô jogando com o Clã BL, mas normalmente sempre tem alguns dias que eles não jogam e tal. Então você que joga aí constantemente, tá a fim de jogar com o Tio Metralha, lembrando que o Tio Metralha é noob, cara. Então a gente tá aqui de rolezinho, ó, de Hot Wheels. Passo, ó, de rolezinho. Eu nem sei onde é que é, cara. Onde que é? É lá embaixo, velho. É lá embaixo. O Tio Metralha andando aqui pra cima, velho. Só pra vocês terem noção. Então vocês vão pegar um noob. Cara, eu tô andando com o carrinho pra lá e pra cá. Não tô achando ninguém, velho. Não tô achando ninguém. O negócio tá complicado. Caraca, velho. Que isso, Metralha? Não achou ninguém? Olha lá, os caras estão tudo lá embaixo. E eu aqui de rolezinho com o carrinho pra lá e pra cá. Pronto. Não achei ninguém, cara. E agora, galera? Onde é que vocês vão? Vou atrás com a galera aqui. Fase de ação. Vamos lá, o cara pode dar respawn trap. Vamos lá, vamos lá. Os caras estão onde, cara? Vamos com o time, velho. Vamos com o time. Já tá. Atrás não tem nada. É tiro comendo. Tá limpo, Joe. E aí, eu entro ou não, galera? Eu entro ou não? Caramba, velho, que isso? Identificadores, dispositivos ativos. Se funcionar a bateria e o. Achei um! Eu tô metendo bala aqui, galera, porque é o seguinte. Eu nem. Caraca, velho, matou, matou. O time é muito fera, velho. O time é muito fera. Ah, mano, morri. MC Catra me matou, velho. Olha que camper sem vergonha, velho. Eu quero ver. Vamos ver. Olha que camper, cara. Só ali, ó. Só ali, ó. No camperagem, velho. E aí, qual é que é? Ah, mano, sua equipe derrubou o desativador, velho. Pega o desativador, velho. Galera, vamos lá, galera. Meteu o dedo no like aí pra ajudar a gente na divulgação, cara. Pra gente fazer algum gameplay da hora. O que que é aquilo, velho? Parece um pedaço de bastão que caiu ali. E, galera, o jogo em si, pra mim, é um dos jogos aí que falar pra você, cara. Tem que ter estratégia. E o Tio Metralha não tem tanta estratégia assim, tá ligado? O Tio Metralha mais é no movimento aí do corpo a corpo e tal. Então eu joguei com o Ashe, tô com... Olha lá, cara, na frente. Vai, Cramonha. Vai. Vai, mano. É a sua chance, velho. Vira a arma pro outro lado, Ju. Vai, cura o cara aí, mano. Ajuda o cara aí, velho. Os parceiros não ajudam, mano. Ativou, ativou. Desativou. Plantado, vencido, já era. Galera, é o seguinte. É um gameplay bem rápido, só pra vocês verem. Chamada aí, como vocês podem ver. Olha só, velho. Mano, meteu o sarrafo aí, não deve nem nega. Agora vai defender, cara. Vocês querem que a gente defenda aí? Vamos defender então. Vamos lá. Deixa eu pegar aqui um cara que eu tô acostumado, que é nenhum. Acho que eu vou com esse aqui, cara. Vamos com o MP5. Aqui eu tô com o MP5 bem chique. Vamos com o Rock. Tio Metralha tentando fazer alguma coisa. 2x1. Cara, foi complicado, são 4 rodadas, eu já joguei uma rodada, galera, não deu nem tempo de eu estar terminando aí, tá? Vamos lá, o cara vai de Smoke, cara, voa de Frost, Pulse, Rock e Valkyria. Caraca, velho, vamos lá. Galera, e uma das coisas que eu queria falar pra vocês é que o jogo em si, pra mim, tá sendo uma experiência agradável aos olhos de quem tá assistindo, tá ligado? Então vamos lá, cara. Vamos lá, o que que a gente vai fazer aqui, velho? Eu vou dar uma reforçada nas paredes aqui, Joe. Reforçar a parede. Vamos reforçar a parede. Vamos reforçar a parede. Vamos reforçar a parede. Que é com nós aqui. Ó. Os inimigos encontraram a bomba. Quer dizer, os inimigos já conseguiram encontrar a bomba, cara. Vamos reforçar essa parede.
Temos dois reforços de parede, cara. Dois reforços aí, show de bola. Tá ligado? Eu vou colocar... O que, que eu vou fazer? Eu vou fazer igual os caras fizeram aquela hora, velho. Vou colocar... 5 segundos. Vou colocar aqui, cara. Olha só. Olha só, os caras reforçaram ali. Vamos lá, vamos lá. Os caras colocou ali, eu coloquei ali o bagulho. Devia ter reforçado aqui, galera. Aqui que eu deveria ter reforçado, tá ligado? Olha lá, já marcaram um ponto. Desculpa aí, velho. Quer que eu tiro? Acho melhor eu tirar, cara. Caramba, velho. Já era, só com um, cara. Parceiro aqui, ó. O Mica Madeira. Mica Madeira, cara. Mica Madeira. Timinho nosso tá que tá violento, cara. Timinho nosso tá que tá violento. Será que faltava eu morrer, né? Como sempre, né, galera? Não. Caraca, velho. Que tensão, velho. 4-1, o cara tá matando. O cara conseguiu matar mais um. O cara conseguiu matar mais um. Eu tô aqui na contenção. Estamos na contenção. Caraca, velho. É tenso. Porque, tipo assim, cara. Eu não... Só tem um cara. O cara deve estar armando uma estratégia filha da mãe pra tentar pegar a gente, cara. Qualquer beirinha que eu achar aqui, ó, eu posso morrer, cara. Qualquer beirinha que eu achar, eu posso morrer, velho. Vamos lá, de Rainbow Six. Aqui é parceiro, aqui é irmão. Vamos lá. Vamos lá. Vamos sair, cara. Vamos sair. Vamos sair. Cadê o cara? Ah lá. Já era. Conseguimos, galera. O pessoal tá jogando muito. Onde é que esse cara tava, velho? É só isso que eu quero saber. Olha lá. Tava ali, na boa, na maciota. Olha lá, vitória. Ganhamos. Então, galera, é a chamada pra vocês estar jogando com o Tio Metralha, galera. Então, bora lá dar aquele apoio e vamos jogar junto com a gente, beleza? Metralha Gamer com mais um vídeo pra vocês.